Muitíssimo boa noite. Olá, boa noite. Coloca a mão na cabeça. Pode rever esse programa no Globoplay, onde está disponível também uma série com a retrospectiva de 2021 em 3 episódios: Esperança, Democracia e Resistência. Foi um ano marcado por acontecimentos que nos causaram tristeza e revolta. Mas 2021 nos trouxe também esperança e aprendizado. E é com essa expectativa de dias melhores que nós encerramos a retrospectiva, desejando um feliz ano novo para você. Para todo mundo, um belíssimo 2022 e até o ano que vem.